Sejam todos bem-vindos ao canal Bíblia em Áudio. Esse canal foi criado com o intuito de ajudar as pessoas a ter um relacionamento mais íntimo com Deus. A Bíblia, que é a palavra de Deus, é o livro mais precioso do mundo. Nela encontramos a salvação, a cura, a libertação, a paz, a resolução das causas impossíveis. Neste momento estão sendo passados salmos, que são leituras bíblicas com o propósito de acalmar os corações aflitos. Assim sendo, ótimos vídeos para serem vistos e ouvidos antes e durante o sono. Para que mais pessoas possam ouvir o canal, deixe seu like, se inscreva no canal. Ajude a melhorar os vídeos deixando um comentário com ideias. E vamos ao salmo do vídeo de hoje. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória,
Devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória. Devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória. Devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração,
não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder.
Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal,
tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam.
tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei do Senhor, em vossa potência, cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei do Senhor, em vossa potência, cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei do Senhor, em vossa potência, cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos,
de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei do Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei do Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei do Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro.
Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória. Devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória. Devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória. Devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor,
Alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles, e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles.
Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore.
Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó Rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó Rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor,
graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó Rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder. Salmos 20, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Senhor, alegra-se o rei com o vosso poder, e muito exulta com o vosso auxílio. Realizastes os anseios de seu coração, não rejeitastes a prece de seus lábios. Com preciosas bênçãos fostes-lhe ao encontro, pusestes-lhe na cabeça coroa de puríssimo ouro. Ele vos pediu a vida, vós lhe concedestes, uma vida cujos dias serão eternos. Grande é a sua glória, devido à vossa proteção vós o cobristes de majestade e esplendor. Sim, fizestes dele o objeto de vossas eternas bênçãos, de alegria o cobristes com a vossa presença. Pois o rei confiou no Senhor, graças ao Altíssimo não será abalado. Que tua mão, ó Rei, apanhe teus inimigos, que tua mão atinja os que te odeiam. Tu os tornarás como fornalha ardente, quando apareceres diante deles. Que o Senhor em sua cólera os consuma, e que o fogo os devore. Faze desaparecer da terra a posteridade deles e a sua descendência dentre os filhos dos homens. Se intentarem fazer-te mal, tramando algum plano, não o conseguirão, porque os porás em fuga, dirigindo teu arco contra a face deles. Erguei-vos, Senhor, em vossa potência. Cantaremos e celebraremos o vosso poder.